7-4. Bah, não vou falar alto aqui, velho. É. Cheguei agora, velho. Tava lá, não. Como é que está? Tá dentro? Acho que pegamos o ganhador daí. Que é isso, hein? Tu não sai. Não sai do jogo, velho. Coisa linda. Tá em todas as categorias e chegando em todas. Ah, não é bem assim. Mas aqui é muito bem. Vamos chegando, rapaziada. Na fita TO. Pegamos o primeiro ataque de loucura do Friso. Tu vai filmar aí até mais tarde ou só isso? Vou filmar. Então eu vou botar pra galera entrar aí. Mas é lindo. Porque a galera tá pedindo pra filmar, tá ligado? Ninguém tá filmando aqui. E aí, galera, o craque aqui, ó. Que é isso? Achei que tu ia escrever pra galera. Ah, vi que é isso, videozinho. Aí, ó. É, rapaziada, estamos aqui ao vivo, vamos transmitir o joguinho do TAF aqui, categoria intermediária, Portuga pra variar. Vai chegar na final, já chegou na início. Ganhou iniciante, né? É, papai. É muito careca esse homem, velho. Bora. Quem quiser, chega aí, ó. Na Fita TV. Tamo junto. É nóis. Vou te marcar aqui. Show. Vai. Aí. Pinguinho do Friso botando pra baixo, fazendo o sexto ponto da partida. Friso e Elefante. Categoria intermediário. É o TAF, meus amigos. É o TAF aqui agora no CT do Juninho, né? Estávamos lá na quadra principal. Acompanhando a categoria convidados, e agora estamos aqui, intermediário. Nosso chão, nossa gente. É. Não, que isso, fala aí. Que deu lá? Cara, tava rolando a final da Goberto e Luquinhas contra. Puta, velho, não sei quem era a outra final. Quem era a outra. Deixa eu lembrar quem era o outro finalista. André Santos? Era? É. Então tá aí, André tá Santos rolando? E o. Tá rolando. Feito, meu. Até daqui a pouquinho. 10:30 é o jogo. É a categoria intermediário do TAF. Olha aí, porrada em cima do Friso. Frisou. Pingo de meio. Chegou, deu defesa. Comprou a bola, Elefante. Meio estranho, mas comprou a bola. Ai, Elefante. Por que tu faz isso com a gente, Elefante? Ó, rolou um desentrosamento aqui, rolou uma desinteligência, galera discutindo. Foda, clima tenso. Saque em cima do Friso. Friso balançou, não, mas tá tacando errado, é porrada no meio. Passou de graça? Não passou. 7-11. Em cima do Elefante, da defesa. O Elefante contando com a rede. Tinha como. Levou uma luz alta aqui do parceiro. Vamos entrando. Saque do Elefante. Bom saque do Elefante. Vamos! Não, deu bola fora. 12-8. Nossa, fiquei na dúvida, hein? Falar bem a verdade, fiquei na dúvida. Eu achei estranho, hein? 12-8. Não sabe contar? Não sabe contar, coitado? Passão errada do Friso. 13º ponto, 13-8. Fala, Henrique, qual é o próximo campeonato que nós vamos incomodar? Friso. Não, mas... No fundo, o Friso tá ligado. Vamos, Frisote. Força demais, bola fora. Bola fora! É, ô, velho, 14-8, ô, VJ, tá complicado, velho, Elefante, eu não sei o que ele faz, cara.
dorme mastigando, eu acho, alguma coisa, velho. Não é que pode, né? Mas tá aí, o gordinho tem mobilidade. Boa levantada agora, o pingo do Frizo caiu. Boa bola. Opa lá! Que, sabe que fase que tá isso aqui? Quartas. Rapaziada, nas quartas aqui. Submamute. Olha lá. Muito bonito o movimento, mas não serviu de nada. A bola não botou em jogo. Desandou. 15-9. Se foi banco a quarta. Vamos ver, né? Às vezes acontece umas coisinhas. Discussão pra ver quem saca. Saque aberto em cima do Frizo. Ah, que bola do Frizo. Rapaziadinha, todos bem-vindos. Transmitir esse jogo, depois a gente volta nas finais, né? Ó, bom saque do elefante. Agora porrada. Porrada de meio, mais um saque entrando. O problema do elefante, ele tem esse saque, o problema é que daqui a pouco ele saca na rede, né? Ele é o rei de fazer essas. Olha ali, mais um saque do elefante, botando o jogo no bolso, hein, elefante? 13-15, tava 15-10, botou. Chegando. Treze e quinze, rapaziada. Encostando, hein? Pra quem tinha largado já, pode voltar que tem jogo. É, tu, elefante, já, só por favor, velho, não saca na rede, velho. Tá indo bem, velho. Tá indo bem. Cara, que isso, John Lennon? Olha lá, que lá é o Paladino, ó. Ele gosta de viajar, jogar dois jogos e ir embora. Ah, ele fez isso já em Osório e agora aqui de Novar, ficou bonito. É o Palalá, velho, figuraça do futebol. Agora o saque deu recepção. O pingo, tá embaixo o elefante. Olha ele. A primeirinha. Não. Paralela. Opa. Ixi. Bola dentro. Fora mesmo. O Frizo aceitou. Bola fora. O elefante enlouquecendo. Agora balançou. Bola dentro, 14-16. É o pau pegando, o pau Pereira. 14-16. Pois é, velho, fiquei na dúvida, velho. Cara, aqui eles aceitam os cachorros, velho, nunca vi. Se fosse na C8, na Toca, qualquer lugar, eles iam estar fazendo uma gritaria, velho. Não ia aceitar essa bola aí. E aqui eles aceitaram. Ficaram bem quietinho. E agora sacou pra fora o Frizo. Tá enlouquecendo a cabeça do elefante. Olha lá, viajada, a bola viajada em cima do
Em cima do Frizo. Não estão respeitando o Frizo. Não estão respeitando o Frizo. E por esse ataque aí, acho que eles estão fazendo bem. Tô no fundo, defesa. Frizo de novo no fundo, ponto. 15-17. Cara, vamos ver esse ponto aí, daí tudo pode mudar. No fundo, de primeira! 16º ponto, 16-17 encostando no placar. E agora, Pala? Pala, 10 pila nos guri eu boto. Ué? Elefante, saquezinho do elefante! Botando a rapaziada no jogo! É, e aí, índio? Tamo junto! A nega Sandra que manda. Cara, aqui estão os cordeirinhos, estão aceitando tudo, velho. Não discutiram, fizeram porra nenhuma. Tô até estranhando, tô até meio envergonhado. Os guri era diferente antes, os guri era mais zoeira. Cara, o elefante botou embaixo do braço o jogo, velho. Ele empatou o jogo no saque, velho. Tava 15-10 pros guri aqui, ele chegou só no saque. Mais um saque, agora foi boa. Ixi, e agora, rapaziada? O juiz é nosso. Cara, que bosta. Vamos lá. 18-17. Match point pros guri aqui. Levantou, Frizo para ataque, diagonal curta, defesa, pode ser o último jogo, ponto. Pingo e foi. O elefante nunca mais vai falar com o Frizo. Nunca mais vai falar com o Frizo. Acabou uma amizade aqui. Léo tá lá, Léo tá no outro lá, velho. Categoria convidados. Elefante. Tá registrado. Ô, rapaziada. Joga demais o gordinho, né? Joga demais o gordinho, né? Vamos, puto. É isso, rapaziada. Voltamos nas finais.